Makoto, has Nijima-san told you anything about the investigation? Well, sis actually stopped mentioning anything about work in front of me. It's possible I made some sort of mistake. Regardless, I thought over the matter of who we're going to invite for our school festival. I'm considering asking Akechi-kun. For real? Weren't you talking about how you didn't want to draw danger to us or whatever? I understand this is dangerous. But without a powerful source of intel, we won't be able to win against the police network. And I can no longer rely on my sister for information. Wait, is this because of Akechi-kun's police connections? You're going to use him as your powerful source of intel? Bold move. I'm surprised to hear that suggestion coming from you, Makoto. Did you see his press conference yesterday? One of his comments defending the Phantom Thieves stood out to me. There is more to this. I think he said that knowing for certain that the Phantom Thieves would be watching. Still, there will be so many other students at the school festival. What are the odds of success? It's a gamble. And the odds are less than favorable. But we can no longer afford to hesitate. What are your thoughts? Should we invite Akechi-kun? In that case, I'll do it. Is everyone else okay with that? I'm good. Whatever he says has got to be more reliable than what I've been able to come up with. It would be reassuring to gain him as an ally, rather than simply a source of information. Hold on. How are we even gonna get in touch with him? It's not like we got his contact info. We have all the data from the PC of a public prosecutor. Finding his phone number was a no-brainer. Damn, you're real impressive. But then, wouldn't he wonder how we acquired his number? I'll just say my sister had it. That isn't even technically a lie. Can you send me the number, Futaba? I'll contact him right away. Gotta say, I'm really not big on this Akechi deal. Now's no time to be petty. Just think of him as a source of intel, nothing more. I have a response already. He says let me think about it. Wait a sec. Didn't he say he wasn't gonna do any more stuff for the media? That's likely why he's so hesitant. What are we gonna do if he turns us down? I'll keep trying. Maybe frustrating, but he's all we have at the moment. We need him to do it, no matter what. We're counting on you, Makoto. Quem diria que acabaríamos dependendo do Akechi? É, nem me fala, Mona. E sejam bem-vindos a mais um episódio de Será que minha planta está fertilizada? Ela está. Ótimo. Então vamos sair com a Chihaya, porque... Eu não sei, já faz um tempo que eu não saco ela, talvez eu já tenha ponto suficiente de ponto social suficiente pra poder avançar. Ah, no Confident? Eu espero que sim, cara. Eu quero muito chegar logo no nível 7 com ela. E talvez até nível 9, quer dizer... Bom, nível 7 é de fato um dos mais importantes agora. Nós não vamos conseguir mais... Pra ser sincero, não. Vamos ficar com ela. Pelo menos receber os nossos pontos sociais e ir embora. Quem sabe da próxima vez, eu vou acelerar isso daqui, ninguém tá afim de tudo isso. Eu vou te dar esse Black Mug aqui também, se você gostar ou não, eu não ligo, sinceramente, tchau. Ok, e conseguimos pontos com ela, é assim que você... Fuck. As pessoas ainda não estão acreditando em nós, tudo bem, a gente não fez nada, mas... Ah, gente, por favor, vocês acreditavam tanto na gente. Por que isso? Hey. Hey, soube quem vai ser o convidado do festival esse ano? Ah, se refere ao Akechi, não é? Eu já imaginava isso. Todos que eu conheço votaram nele. Mas ele não disse que não iria mais aparecer em público. Porque ele concordou em vir.
Provavelmente deve ter alguma coisa a ver com o Sr. Ortiz. Não era ele mesmo que dizia que os Sr. Ortiz eram maus? Ah, é, pode crer. Isso prova que eles estão ligados com a escola de algum jeito. Ei, você tá certo. Talvez ele nos diga alguma coisa do caso. Sem chance que eu vou perder a palestra esse ano. Eles só estão dizendo que eles bem entendem, sem nem sequer pensar nisso. Mas por hora, nós temos que aturar. Ao menos até conseguirmos mais algumas informações. Oxi, será que o Aket vai mesmo fazer alguma coisa? É suspeito demais ele vir mesmo pro festival, mesmo dizendo que não viria mais. O festival escolar começa amanhã. Já fizeram suas preparações? Seria a supervisora do ESS, então estaria ajudando eles hoje. ESS significa English Study Society. Precisamos de uma supervisora para poder mostrar que Shujin é uma escola que fornece educação para que possa ser usada em qualquer lugar do mundo. Hey, Mr. Turner! Ah, meu Deus, manda, Shono. Tem diversos acrônimos com três letras como ESS no mundo. Pode me dizer o que S no SOS significa? Ah, por favor, Shono. Quer dizer, essa é uma das poucas coisas que são inúteis e que... Mentira, é uma das muitas coisas inúteis que eu realmente sei por algum motivo, porque eu... Sinceramente, não tenho tempo pra... Enfim, SOS não é nada mais nada menos que uma abreviação pra poder se tornar fácil de passar código Morse. Na verdade, o S não significa nada, nem o O, na verdade, então... Yay! As minhas aulas de escoteiro online serviram pra alguma coisa. Quando eu era muito pequeno mesmo, tipo, eu acho que na época que eu comecei meu canal, eu adorava os escoteiros de filmes americanos, então eu queria chegar o mais próximo possível deles, e como fiz isso? Assistindo vídeos na internet. E essa foi uma das poucas coisas que eu realmente decorei, e sempre que eu aprendi alguma coisa nova de escoteiro, eu ia mostrar pra minha mãe e falar pra ela o quão inteligente eu era por saber disso. Assim como eu estou fazendo agora pra essas pessoas, perceberem o quão inteligente eu sou por perder minha infância vendo vídeos de escoteiro na internet. Eu também li alguns blogs. Não é algo muito interessante assim, eu não aconselho vocês fazerem. Eu sei que tem muita gente que é nova no meu canal, tipo, muito nova mesmo. E, ah, eu sei lá, cara. Não percam seu tempo assistindo vídeos de escoteiro. A não ser que você seja como eu e queira fazer vídeos de Persona algum dia e esse conhecimento sirva pra alguma coisa. Pelo menos pra te dar knowledge dentro de um joguinho. Oh, na verdade, eu até consegui fazer a parada do código Morse. Eu sei mandar SOS em código Morse, na verdade, então... Talvez não tenha sido tão inútil assim, não é? Na verdade, eu só saberia por meio de aparelho ou de toque... As nossas notas! Holy shit! Ok, calma. Eu não estudei na escola de escoteiros do YouTube pra isso. Meu Deus do céu. Eu terminei um pouco acima da média. Ok, nada mal. Quer dizer, bastante acima da média. É... Não foi uma das minhas piores notas, e eu nem precisei colar. Então, ótimo. No segundo ano eu ainda não colava, mas enfim. Agora que a gente tem o charme maximizado, a gente tá ganhando charme de todos os lados. Não é possível, cara. Como eu tô com raiva disso. Alguma mensagem do Aket? Nada. Mas o festival começa amanhã. Vai ficar tudo bem. Se o Aket recusar a nossa oferta, nós não teremos convidado. Hã? É com isso que você tá preocupada. Aprecio essa preocupação, mas ficará tudo bem. Apenas preciso fazer o Aket concordar de alguma maneira. Makoto, é bom você não fazer o que eu tô pensando. Você também não, Futaba! Qual é desse bastardo, afinal? Eu também não sei, Ryu. Eu não quero que a Makoto tenha que fazer alguma coisa pra... Ele ainda não fez nada desde que ele disse que iria se esconder na mídia. Eu não tenho certeza, mas tentarei explicar as circunstâncias para ele envolvendo o festival escolar. Com sorte, ele me dará alguma resposta até o fim do dia. Avisarei a vocês se eu fizer algum progresso. Ok, Makoto, mas cuidado, hein? Olha lá. Hey! Turner! Ah, meu Deus. Você! Presta atenção! É assim que você... Você vai tentar me acertar outro dia, seu velho? Eu... Acho que não! Por favor, cara, eu sou um Phantom Thief. Agora eu tô aqui, de boa, impressionando a Anne. Não que eu me importo com a opinião dela, mas... Ah, nós ganhamos mais charme, é sério. Por que quando eu preciso de kindness ou de knowledge, você não me dá jogo? Ai, droga. Welcome home.
You're back awfully late. How has business been for you lately? Take a look around. Is the Nijima lady doing well? Unfortunately, we haven't seen each other lately. We had a difference of opinion. What are your thoughts, Representative Shido? It doesn't surprise me that people say our country is lethargic. We've let these phantom thieves run amok. And because they've targeted only prominent figures, our government leaders have been hesitant to act. I apologize for any concern they may have caused, and will henceforth search for an apt countermeasure. That politician's really honorable. I like how quick he says he's gonna do everything. This is an important undertaking, and one I intend to confront with every asset available to me. The selfish criminals enacting this social reform are in fact the ones most deserving of reformation. Answering to the interests of the people as hastily as possible is my natural duty as a politician. Man, this guy is admirable. Rampant political scandals, thieves on the loose. As sad as it is, this is the state of our nation. We must resolve this problem. And I assure the people of this noble country that I will do just that. What are you standing there staring off into space for? You're creeping me out. I'm not worried or anything. You're just blocking the store entrance. That politician is honest and carries an overwhelming amount of charisma. It feels like a trustworthy leader for Japan has finally come forth. Don't you think, boss? Sorry, wasn't listening. Criminals, hmm? Well, that must be how he sees it. However, that is ignorant of their true nature. If these people attack others with no remorse, why would they make a teacher and an artist apologize? Could a murder truly have been enacted by the same group? If this Sukumura incident was not the Phantom Thieves, if they only change the hearts of criminals, then even though they can't be considered innocent, perhaps my goals are not so different from theirs. I knew there was something special about you. Ever since the first time we met. I feel as though I could tell you anything during our conversations. All right. Oh, that reminds me. I've been invited to a panel at Shujin Academy, and... wait. I'm sure you know that already. Considering it's such a good opportunity, I've decided to accept the offer. Thank you for the coffee. It was delicious. Glad you liked it. I'm happy I could see you. I'll be going now. Ok, então a Cat concordou. Aquele garoto tá passando poucas e boas. Ele é provavelmente um pouco mais inteligente que você. Cala a boca, Sojo. Por favor, eu sou um fetotivo. Quantas vezes eu tenho que dizer isso? Ah, eu não percebi, mas eu recebi uma mensagem do Akete. Ele aceitou vir para a nossa palestra. Não é como se você já não soubesse, mas bom trabalho, Makoto. Obrigada. O primeiro passo já foi feito. Mesmo assim, a parte mais difícil vem agora. A palestra será no segundo dia, durante a tarde, correto? Pera. Você também vai pro festival escolar? É durante a minha semana de provas, então eu poderei ir depois da tarde. Você quer vir também, Futaba?
Vamos, será divertido. É sério? Eu não vejo por que não. Eu queria que todos nós caminhássemos juntos amanhã. Ai, meu Deus, Haru. Ah, parece ótimo. Se eu tiver junto com uma coisa, então melhor ainda. Bom, numa hora como essas, vai ser a hora perfeita para relaxarmos. Haru, tem certeza, não é um pouco cedo demais para você? É, tem razão, né? Ela acabou de perder o pai. Eu vou ficar bem, obrigada. Eu sempre sonhei em passear pelo festival escolar com os meus amigos. What the fuck, Haru? Eu suponho que você, dizendo desse jeito, eu não posso recusar. Muito obrigada, Haru. É um prazer. É um prazer ouvir você calando a boca também, Haru. Vocês não fazem a menor ideia de quão difícil é dublar a Haru. Digo, a voz dela é muito forçada pra mim. Eu não consigo manter o tom dela direto. Eu não sei, é um sacrifício, mas se eu mudar um pouco o tom da voz dela, ela vai começar a aparecer com as outras garotas. E eu não tenho voz suficiente pra todas as garotas. E falarem mais garotas, nós vamos aumentar. Mais uma vez o nosso kindness com a Shihaya. Que provavelmente tem a mesma voz que a Eno, que a Futaba, eu sei lá, é muito difícil de... Ah, Shihaya, eu quero muito logo o nível 7 com você, mas... eu não vou pegar logo o Kindness agora, quer dizer, eu já upei bastante o nosso Kindness, eu poderia spawnar ele, mas... Hoje vai ser um pouco diferente. Considerando que a Rifu Mitsugo precisa do nível máximo de knowledge pra gente prosseguir a partir do nível 7 do social link dela. Quer dizer, confident ou disconfident. Então, nós iremos upar o nosso knowledge dessa vez. Porque, eu não sei vocês, mas a Rifu é de longe a melhor garota desse jogo. Eu não disse isso. Eu não disse nada disso. Tudo bem? Então, eu ainda não tive a oportunidade de sair com ela no Havaí naquela vez. Com ela de biquíni. Mas... Bem... Não dá pra ganhar todas, mas enfim... Agora que nós temos o nosso knowledge aumentado, vamos procurar alguma coisa pra fazer por aqui, talvez... não, calma, não tem nada pra upar o knowledge aqui. Talvez em algum filme... Calma, não, não quero sair com vocês, Raya. Calma, se eu não me engano... se eu não me engano, o cinema de lá tem. Se eu não me engano, o cinema de Yonge tem. Um cinema, quer dizer, tem filme passando que vai dar knowledge. Por favor, que esteja certo, cara. Por favor, por favor, por favor. Ai, eu adoro cinema. Ótimo, ok. Cinema é muito bom pra gente conseguir pontos de qualquer atributo. Eles dão... Se eu não me engano, acho que dão mais ponto. Ou se não for isso, é a casa de banho que dá o máximo de charme. O máximo possível quando você tá sobre os estátuas de chuva e numa terça-feira. Então... Eu não vou traduzir isso de novo, porque eu já traduzi essa quote desse filme uma vez. Então, quando eu tava com a Futaba, se vocês quiserem ver o Confidence com a Futaba, eu traduzi esse filme aí. Eu não vou me dar o trabalho de traduzir isso de novo, porque, holy shit, essa série tá tendo muita legenda. E essa parte aí, principalmente, vai ter legenda pra caramba. Eu não sei nem se vai ter algum episódio em breve que só vai ter legenda. Eu espero que não. Ia ser um pouco chato, então, tomara que... Eu posso pelo menos falar por 2 minutos ou 3. E não ter que legendar 25 fucking minutos de episódio. The festival seems to be a success. There's definitely a lot more people than last year. Well, yeah. This place got famous and all. Phantom Thieves, Kamoshida. Principal Kobayakawa. On top of that, we got Akechi as a guest. There may be police officers in plain clothes, too. Actually, they probably are here. We better be careful about what we discuss. Acting like normal students is going to be important. What do you normally do at a school festival? Look around at the exhibits and eat stuff? There's no rules. Remember when we went to the beach before? Why not go about it like that? The school festival in name isn't supposed to be for fun. More importantly, it's possible that both your names have come up during the investigation.
A number of the teachers had been questioned before, and even we were interviewed the other day, too. Don't let your guard down too much. It's true that the initial members have been at this for a long time, making it easier to get tracked. All right. Now, let's leave it at that. We just need to be mindful about what we're saying, correct? Oh, You seem to be having quite a lot of fun, Haru. You did mention that you were looking forward to this. I want to go around with everyone, and eat at the refreshment stands. Well, it'll be a nice change of pace. A lot of nasty stuff's continued lately. Shall we head off to the stands then? Oh, right. This is your first time at our school festival. They're pretty good, from what I've heard. I know a great one. Follow me. This is the place. Made takoyaki? New customers! I'll show you all to your seats. So, it's your classes stand. It's still a refreshment stand, isn't it? It's like a deserted island here. Well, I guess it's good for talking since there aren't any people here. We heard a lot of rumors even on our way here. And it was all bullshit. Here she comes. Act normal. Who cares? There's nothing normal about this anymore. Welcome home. May I take your order? Take my order? What happened to the maid atmosphere? There are a lot of odd flavors. Stick to a normal one. I bet they... I'm so sorry. We sold our last normal one to the previous customer. The hell? Well then, I'll have the mentai cheese takoyaki. I'm sorry, we're out of cod, bro. Then how about the squid? We're currently out catching squid. It'll probably take another 5 or 6 hours. That doesn't even sound remotely possible! Ain't this whole menu just a sham? Actually, we spent most of our budget on making the maid costumes look nice. We didn't put too much effort into the octopus. Oh, I can see that! Ryuji, you're making a scene. Then, what would you recommend with what you have now? That would be the Russian takoyaki. We'll have that, please. This will take a little time. Let's forget about the octopus and get back on topic. On that note, hearing Kamoshida being almost treated like a victim makes me want to eat my stress away. I've even heard conjecture that the principal was targeted for reasons like he knew too much. I kept hearing about Goro Akechi's popularity. All thanks to the Phantom Thieves. You know, did that Akechi guy agree to show up here because he believes we didn't kill anybody? Or he may simply love large gatherings. Oh, true. He didn't seem like he minded being pampered by the media at all. We plan on stealing intel, but we might fall into another trap. I'm gonna be bummed if that happens. You are so carefree. Does it mean that you have nerves of steel in any situation? Still, it doesn't change the fact that we don't know what Akechi-kun is planning. Thank you for the wait! Ooh, it's fresh made! Lies! I heard a microwave go off! Well, it's not like I was expecting crispy takoyaki at a school festival or anything. So, what makes this a Russian takoyaki? Could there be jam in it as a secret ingredient? That sounds quite delicious!
Well, one of these is special. One of them's obviously red. That's gotta be the one. Dude, don't tell me the Russian part means... It's like, going for the obvious one is manly. Is that so? Well, I'd prefer the most beautifully shaped one. But all of them are misshapen. Oh, aren't you all going to eat? I think I'll go for the special one. Wait, is she honestly going for it? Do you want to go for the red one? Ooh, impressive as always. Oh, everyone's all here. The panel isn't until tomorrow, though. I came to check out the venue. I can't make any mistakes, since a lot of people will be present. Someone's eager. But people ended up recognizing me. Everyone bombarded me with questions. That's because you were sloppy. I grew tired of the baseless rumors they kept bringing up. So I escaped to where there weren't any people. I'm going to have one of these. The special one! Let's just call this my performance fee. But... It's fine. It's quite the... Eating it in one bite is a bad idea. My throat. This is... Oh, my stomach. It burns. Are you okay? Do you need water? I'm fine. I just love spicy stuff. Hey, does he sound broken to you? Well then, I'll see you tomorrow. Wow, he's really trying to hold it together. He's waddling around like some comedian. It's like he wants to get picked up for some commercial or something. But did he truly come to simply check the venue? This isn't good. I keep suspecting every little thing. I know what you mean. I'm doing the same too. I need to do my best tomorrow. We need to somehow get him to be our source of intel. I'm gonna pull this off no matter what. That Akechi guy. When he got here, didn't he say that everyone's all here? Everyone? You're here just imagining things. Então, eu acho que por hoje é só, não é? Sim, mas a exaustão mental está demais pra mim. Tomar cuidado requer muito de você. Me fala. Eu acho que estou exausto depois das provas. Eu não ligo pra nada disso. Eu adorei ver aquele detetive engolindo aquele takoyaki especial. Eu me diverti também, já que pude passar um tempo com vocês. O que gostaria de fazer agora, Haru? Quer andar um pouco mais? Eu aprecio a sua oferta, mas eu estou bem por hora. Por que não vamos para casa e descansamos? Nós temos que lidar com a Cat amanhã de novo, afinal. E eu tenho que concordar. Qual vai ser o seu próximo movimento? Amanhã é o momento da verdade. A palestra do Akechi. Isso, Mona! Eu não faço a menor ideia, na verdade, de o que esperar disso. Não faz o menor sentido. O que será que ele tá querendo planejar, cara? Quer dizer, ele recusava ir pra qualquer lugar público e agora ele aceitou essa palestra. Eu não sei, os motivos do Akechi são
coisas que nem o meu Torai consegue enxergar. Eu não sei, cara. Eu tô realmente curioso. Eu chuto que ele vai fazer alguma revelação. Eu não sei. Acho que a única coisa que a gente pode esperar é... Tudo que a gente pode fazer, na verdade, é... Eu não quero falar isso porque o Mono tá aqui, mas... Só podemos dormir por hora e... Esperar que não dê muita merda amanhã, cara. Sinceramente, eu não sei o que o Akash planeja. Mas eu sinto que esse vai ser um grande ponto na história. Que eu juro pra vocês que eu não sei. Mas... Eu tô com um mau pressentimento. Well then, we will now begin today's panel. Our guest of honor is Goro Akechi. I feel kind of bad considering how many people have gathered. I'm sure you all would have been happier to have a singer or a mascot appear, wouldn't you say? We'd appreciate if you could tell us about your experiences with the notorious Phantom Thieves. It'd be wonderful if you could let us hear more about your actual investigative process. I'm not used to being the one interrogated, so please go easy on me. How much do you think he knows? He talks about how the Phantom Thieves are dangerous, yet he says they haven't committed any murders. Either he has an idea who the true culprit is, or he has uncovered the identities of the Phantom Thieves. Come on, Makoto. You gotta get it out of him. As much as you're allowed to say, would you tell us how far along your investigation is on them? Getting right to the point, I see. Well, if it's as much as I'm allowed to say, then everything on TV and the internet is all of it. We don't have any leads yet, and the methods behind their crimes are still unclear. I see. Even with this country's power, arresting them is proving to be difficult. Is that the case? I wouldn't phrase it that way, but, well, something like that. Thank you for answering that question. By the way, it seems you've denied a correlation between the Phantom Thieves and the murders. Why the sudden change? Until now, haven't you upheld your stance that the Phantom Thieves are dangerous? How are you so positive that they haven't committed murder? Are you a little too comfortable interrogating people? Why, it's as if you're a prosecutor. Excuse me. This is something I've personally been interested in, so I couldn't help it. But won't you tell us? What reason is there that you'd claim their innocence when you previously stated they were unjust? Mako-chan's really pressing for an answer. She's pelting him with questions. Every person whose heart they changed have truly been criminals, including Okumura. Why then was he the only one who needed to be killed? Why is that? I must admit, I couldn't deduce a reason. That's why I believe that case should be thought of as if a different party is responsible. And if, this is all hypothetical, mind you, if the Phantom Thieves are the ones I know of, I can't possibly imagine they would kill anyone. Your comment just now, does this mean the police have already identified who they are? Oh, no. The police haven't gotten that far yet. But I have my own conclusions about the true identities of the Phantom Thieves. He's gotta be bluffing! Pipe down! He's lying, right? But if it's the truth... You're not going to ask me who they are? It may have repercussions on the investigation. Are you sure you can share that with us? It's only my personal opinion, so announcing that here wouldn't pose a problem. However, there is a possibility that everyone present will hear the truth before the police or media. The truth? What's he planning on saying? That's quite the confidence you have. If you're so certain, then very well. I'd like to ask you then. Who do you think the Phantom Thieves are, Akechi-san?
idiot! No. There's no way he could have any evidence. They're people you all know quite well. The identity of the Phantom Thieves are...